Tá com dificuldade em algum modo de jogo? Ou não aguenta mais ver aquela mochila de cosmos lotada? Eu posso te ajudar. Entre em contato com o e-mail lauclover3@gmail.com e faça o seu orçamento. Vamos meter uma Ares porque sim, tá? A gente vai meter um Oneiros. Cadê? Saori tá com cosmo? Eca. Vou botar uma Saori então, só porque sim também. Cadê o Ayakus? Ayakus, tá... Tem outros personagens que curam aqui, né? É porque eu bani o Odisseu, né? É, eu bani o Odisseu. Nossa, tem tanto tempo que eu não uso Saori. Se a Saori do JV aqui tivesse com névoa, eu acho que eu usava, cara. Mas desse jeito aqui, tá... O importante é curar, né? Então... Deixa eu ver. Eu não sei nem se o Oneiro está com Cosmo, né? Tem isso também. Tá, não, é, vou deixar a Saori só porque sim. Entendeu? Vambora. Exatamente, F-Gamer. Exatamente. Eu consegui fazer 100 horas de live ali de... E tem mais 100, 150 horas ali de 7DS. Justamente porque tá no início do jogo. Entendeu? Creio que se, tipo... E é aquilo, né? O vigor, né, que é a estamina, que no Sensei lá no Black Clover é... Eu acho que é vigor também, né? Acaba que no Sensei no Black Clover é muito escasso. Mas muito escasso, entende? Lá não, é infinito. Então, máximo, se eu começar uma conta do zero hoje, de Sensei e de Black Clover, máximo de live que eu vou conseguir fazer jogando direto é até o vigor acabar, entendeu? Então, sei lá, velho, devo conseguir fazer ali, não sei, mas 5 horinhas de live, no máximo 6 estourando, sabe? Se eu focar bastante no PVP com a galera. Lá não, cara. Deu 100 horas e ainda tinha conteúdo infinito pra poder fazer, sabe? Então meio que... É isso, né? Complica. Tá, eu acho que a Saori, ela não cai, não. Não, não tá de dente... É que eu não quero perder o Ayakus. Eu tenho certeza que o Ayakus não cai. Mas só, né, por desencargo, assim, sei lá. Sei lá, vai que, né? Ah, é, realmente, né? A Athena da velocidade também tem isso. Não, nunca acompanhei mangá, cara. Nunca acompanhei. Eu já até falei pra galera, né? O único mangá que eu... Que eu li... Durante toda a minha vida, foi um capítulo do Naruto... Nossa, velho! Mas que isso? Que isso? Pegamos faquinha no PVP? Que isso, velho? Ah, beleza que, né, tá sem névoa, não tá com frutos, mas... Nossa senhora! Ah, tá, esse aqui é o da maçã, né? Se eu botar aqui, a gente já vai bater com a Ares, né? Vamos ver. É. Ica. Pessoal, tô dando uma pausinha aqui no vídeo só pra lembrar vocês de deixarem seu like se você tá curtindo o conteúdo. Se inscrever, né, caso você seja novo. E se você não quiser perder os próximos, ativa o sininho. Bora voltar pro vídeo. Ah, cura aí, minha filha, pelo amor de Deus. Tá, eu acho que essa aqui tem chance da gente conseguir ganhar, gente, sinceramente. Porque é aquilo, né? Acaba que eu tenho cura, ele não. Então ele vai ter que derrotar meu time 1 milhão de vezes até... Cara, peraí, aquilo ali era exclamação. Nem... Nossa, eu nem percebi que era exclamação. Eu achei que era um Shura de Sapuri, gente. Caraca, eu juro que eu achei que era um Shura de Sapuri aquilo. Meu Deus. Você é louco, muita poluição visual. Deixa eu ver se tem como. Tem o quê? Tem buff lá, alguma coisa? Não, né? Vou usar só porque, tipo, já tirou o dente. Aqui vai reduzir 5... É, meio... Tanto faz, só pra dispersar qualquer coisa que eu sei que não existe. Faz um time com Cavaleiro de Sapura. Exclamação, Shion, Afro, Saga, Shurikamos.
Boa ideia. Boa ideia. Tá aí uma ideia pra gente gravar daqui a pouco. Boa ideia. Vamos fazer. Vamos fazer sim. Com certeza. Vamos tirar HP logo aqui, né? Tá com duas bolas, né? Eu precisava que o Defteros fizesse o Oneiros ativar, pô. Senão ferrou. Jogou quem? Jogou a Albafica? Ah, podia congelar, hein? Senão esse Afrodite vai fazer uma festa agora. Congela, pelo amor de... Ai, ai, calma. Legal. Valeu. Nossa, velho. É, eu falei que talvez a gente conseguisse ganhar, mas não sei não, hein. Ah, mas cadê o roubo de vida da Ares também, hein? Meu Deus, JV. Aí o crime do crime. Meu Deus. Não, que RNG sorriu o quê, cara? Deu mó bom. Calma aí, mano. Calma aí. Não, aí tá perdendo a linha. Tá perdendo a linha. A comp tava boa, a gente tem que concordar que a comp tava boa. Nossa, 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 velho! Que isso? Ah, mas não dá dano não? Que isso? Cadê o dano? Nossa, delinquente, cadê o dano? Ainda bem que eu tenho duas Serafina, né? Que isso? Cadê o dano, velho? Cadê o dano? Não é escanola, ó, curar. Mas não congela. É o que tá na... No... Meu Deus, velho, mas que isso? Ele só não consegue usar a habilidade, né? Então tem... Ou congela ou congela. É isso, meus amigos. Favela sorriu. Tamo junto, mano. Tamo junto. Deixa eu mandar uma figura... Tá lá, cara. Ganhando, fazendo ciência. Science. Que isso, deixa eu até ver aqui, ó. Deixa eu ver, é não tá. Cara, esse aqui é de Ayakus, né? Eu acho que eu vou postar só essa luta de Ayakus pra galera, porque que boneco, hein? Que boneco. Fez o... E é aquilo, né, o Ayakus, ele tava lento. Então meio que o boneco tava praticamente imortal. Deixa eu até dar uma olhada nos cosmos que ele tava usando aqui, pra galera que estiver assistindo o vídeo poder depois copiar, ó. Tava, no caso, 1252. E, né, igual eu fiz um vídeo há um ano atrás, mais ou menos, ó. Tancudo, cara. Que aí o bicho fica... Fica ignorante de forte, né?